Meus conterrâneos, esse vídeo aqui é só para eu abrir essa caixa de uma coisa que eu acho que vocês muito bem sabem o que é. Eu acho que todos vocês já sabem o que é um Planeta Euro Same Game. Então você pode ver, é uma coisa que aparentemente tem mais de 50 mil modos de jogo. Não sei qual jogo tem aqui, vamos ver. Aparentemente custou R$18, de acordo com essa etiqueta, que foi escrita por uma mulher idosa. Aí podemos ver também que ele foca muito nessa parte, tem muitos modos de jogo, como pode ver de novo escrito aqui, mais de 50 mil modos de jogo, de novo. Aqui nesse lado você também tem a mesma coisa escrita. Em cima, eles gostaram muito também de escrever Planeta Euro Game. Gostaram muito desse logo que eles fizeram, que eles colocaram em todas as partes da caixa. Vamos aqui, o que tem atrás. Mais uma vez, estão falando que tem mais de 50 mil modos de jogo. Eles estão focando, né, nessa qualidade do produto. Aparentemente, a única coisa que vai fazer você comprar é porque tem muito modo de jogo. Se tiver poucos modos de jogo, você não vai querer comprar. Vamos ver aqui. Características. Cada jogo possui 16 níveis e 16 velocidades. Muito bom. Função liga e desliga. O som. Graças a Deus. Função pausa. Muito bom também. Você pode pausar o seu jogo, você não precisa bater na sua mãe em casa fala para ela desligar. Desliga automaticamente. Isso não é uma coisa muito boa. Se você estiver jogando, você está jogando seu Planeta Eurogame, e aí ele fala, a hora de desligar, porque eu não quero mais que você me jogue. Aí você fala, que bela função que tem esse jogo. Vamos ver aqui, opera com 2 pilhas não inclusas. Eles não dão a pilha também, então você não pode jogar. Aqui tem o selo de segurança, muito bom. Tem uma carinha triste aqui, falando que se você tiver de 0 a 3 crianças tristes, você não pode jogar. Podemos ver aqui também que Deus é fiel. Ainda bem que a caixa me explicou tudo aqui que eu preciso. Bom, aqui deixa eu ver se consigo focar o CNPJ. Vocês estão com o CNPJ aí na tela. Se você não conseguir focar, eu vou colocar na imagem para vocês anotarem. Se não for bom, vocês liguem e reclamem para essa empresa. Então vamos abrir aqui, a caixa já é muito boa. Aparentemente devia ser azul. Vamos ver. Não é azul, é verde. Já me decepcionou. Então, você pode ver, tem um selo de alguma coisa aqui, que eu não consigo focar ele, que bom, maravilhoso, QC Passage, que passou no controle de qualidade, aparentemente, e Quality Control, né, o QC, Made in China, sempre muito bom. Você pode ver, alguém já colocou a pilha para mim, porque aqui é Brasil, então eles gostam de oferecer uma conveniência para o cliente. A gente tem aqui 2 botões, Rotate Direction, que é um botão, não sei se são 2 coisas diferentes aqui ou não. E aqui nós temos as direcionais, que são bem duras, um pouco estranho. Vamos levantar isso aqui. Como levanta? Ai, nossa, dá uma travadinha aqui. Parece bem velho, mesmo sendo novo, que estranho. Tem os negócios na tela, deixa eu ver se ele focou aqui. Na tela, aí tem as opções aqui que eu não consigo ler o que está escrito aqui. Aparentemente um é para ligar, o segundo aqui eu não sei o que é, não está focando direito. Esse aqui é Sound Reset. Vou mostrar a luz aqui. Esse aqui é SP, eu acho que é Speed. Aí você pode ver, temos aqui uns desenhos de um carro correndo, um sapo morto com as pedras, um tanque que devia ter acabado de atropelar o sapo e uma cobra muito louca nas drogas. Então vamos ver, vamos ligar aqui. Ai meu Deus, muito bom. Vamos ver, 99,999, pronto. Começa com essa tela muito boa. Tem uma coisa escrita ali, ó, na tela. Speed 21. Fica rolando, deixa eu ver. Isso aqui é um mundo que 12, 14, 16, ninguém me ensinou, não tem uma das instruções. Vamos colocar em 1. Não, 99, 1. Como muda o jogo? Aparentemente eu tenho aqui. Tem todos esses do alfabeto aqui.
Vamos começar do começo, do A. Então, A é aparentemente jogo de corrida. Eu vou dar speed. É um jogo de corrida, onde você é um bichinho que corre e se você apertar o botão você não consegue chegar nada, ele fica muito rápido. E é isso? Eu acho que é. E aí você faz isso. Vamos ver o que acontece quando bate. Não, muito bom. Não. Não, esse é o pause, é muito bom. Você pode ver que a função pause funciona. A caixa disse a verdade, ó. Boa caixa, fica aí. Não, caiu já essa bosta. Vamos aqui. Speed level 3.5. Como muda isso aqui? Opa. Eu dei um bug. Não, eu tirei o som. Tem que dar reset. Tirei o som. Na verdade, quando você aperta o sound, ele trava o jogo. Puta merda. É, realmente ele trava o jogo. Reset, vai, pronto. Tá bom, entendi. Então aqui você tem o A, que é um jogo de corrida muito bom. O B é o famoso jogo da cobrinha, ou também conhecido como jogo da minhoca peniana. Aí, onde coloca o start mesmo? É esse aqui. Todos têm o mesmo efeito sonoro. Minha minhoca explodiu. Eu não entendi como ela explodiu. Então eu tenho que andar pra esse lado, subir direto. Uou, comi um bloquinho que é a mesma coisa, tudo é feito blocos. Comi mais um, nossa, muito bom. Explodir de novo, muito bom, um jogo muito bom. Se vocês gostam de jogo com ação, reflexo de ação, esse é pra você. Vamos dar o reset aqui. Não quero ver você gritar. Pronto, aqui. B é cobrinha, o C é o quê? É carros com 3 pistas em vez de 2. Agora os criadores tiveram mais ideias, colocaram 3 pistas ao invés de 2. Uma boa oportunidade para você que cansou das 2 pistas no jogo anterior. Então vamos testar se isso aqui é bom. Literalmente o que promete... Não tem música, é uma coisa que me atrapalha muito. Normalmente quando você vai jogar um jogo de corrida decente, tem, como por exemplo Forza, você tem uma trilha sonora muito boa escolhida a dedo, com diversas músicas que vão te entreter enquanto você dirige os carros bem massa que você consegue controlar. Você pode ver, explodiu. Eu acho que eu vou deixar assim mais focado, acho que vocês vão conseguir chegar melhor. Muito bom. Vamos passar para o próximo. Senão eu não vou acabar esse vídeo nunca. Aí o D nós temos esse que é o Frogger, feito de um jeito bem mal feito que ninguém consegue entender. Mas basicamente essas linhas, esses espaços que não tem ponto, que é branco, é onde eu posso atravessar. E eu sou um ponto piscando para ter mais ou menos uma noção de quem eu sou, tá vendo? Eu tô subindo ali, subindo. Que? Eu ganhei? Eu morri? De chegar no final? O que eu tenho que fazer então? Explodir. Eu acho que eu tinha subido antes demais. Vamos testar de novo. Ah não, ninguém tem tempo pra isso. Não. Vamos ver. O E. E basicamente eu não entendi o que é isso. Duas peças vêm e eles se juntam e acontece isso só. Vamos ver se é bom. Ai, nossa, que jogo horrível. Eu tenho que deixar essa peça com essa e juntar com essa. Basicamente eu mudo ali o formato das peças de baixo pra ficar igual. Então eu tenho que ter 2, 1, 4. E aí eu aperto e eu ganho. Nossa, muito bom. Puta jogo. Game of the Year. Pronto, vamos aqui. Pode ver que os caras já estavam sem ideia. Esse aqui pelo menos é um jogo decente. Você é uma navinha que atira blocos que vão vindo infinitamente na sua cara. Muito bom que começa, ó. Aqui, ó. Começa devagar, você pode fazer isso. Que nem atrapalha, né? Faz som chato pra caramba na cabeça da sua mãe. Ó, nem irritante. Muito bom. Não grita aí, vamos. Após esse grande sucesso, nós temos esse,
que também é uma das poucas coisas que realmente funciona nisso, que chega a ser um pouco divertido, que é o famoso pongzinho, que vai ali a bolinha, ela quebra um bloquinho e volta pra você, você rebate ela e fica nisso. Você pode acelerar a velocidade para ficar totalmente impossível de enxergar onde a bolinha vai, pra você não ter que perder o tempo dela ficar quicando e voltando. Mas muito bom, explodiu, tudo explode nesse jogo. É o famoso Europa, né? Porque tem atentado terrorista. Por isso que é o planeta Europa. Muito bom, vamos ver. Depois nós temos um outro jogo que é muito bom, que praticamente é o outro jogo. Que ele é aquele jogo de você atirar nos bloquinhos, só que a diferença é que os bloquinhos também atiram em você de volta. Vamos testar. Ó, também que vem bloquinho tentar me acertar. Ele me acertou, muito bom. Agora vamos pro próximo. Aí você é um carro de corrida que tenta passar nesse labirinto. É tipo o simulador de estradas do Brasil. Você tem que passar naquela estrada mal feita, que não recebeu aquela verba corretamente. Eu não consegui passar. Deixar de passar a pavimentação naquele cantinho da rua. Muito bom. Ó. E como sempre, o barulho que não irrita, não enche seu saco. Muito bom, é um relaxamento você jogar esse tipo de jogo no ônibus, sem estar no silencioso. Aí temos aqui também, isso aqui é o jogo do tanque, como você pode ver, essa imagem aqui ilustrativa. Dá mais vontade de jogar a imagem, você ficar andando em cima da imagem, ó. Mas eu preciso fazer assim, ó. Cadê? Foca isso. Foca o tanque. Pronto, mais divertido que o jogo. Vamos ver. O seu tanque, ó. Eu dei o tanque, você tem que atirar no outro tanque. Mataram, muito bom. Aí depois do jogo do tanque, nós temos o quê? O jogo que você tem que atirar um bloquinho para fechar a linha. Tipo um Tetris com uma metralhadora. Vamos ver. Você vem ali, ó. Tá vendo? Tá vindo o bloco? Não tá vindo. Cadê os blocos? Não vem. Aí tá vindo. Eu tenho que colocar um bloquinho ali. Bolinha ali. Tem esse barulho, pelo menos é um barulho novo. Primeira vez que eu ouço barulho nesse. Ai! Por que fez barulho? Ah! Puta merda, aí meio que você aperta e desliga. Reset. Nossa, esse bagulho não funciona. Vamos testar de novo aquele jogo, porque ele travou do nada. Vai, vamos de novo. Bloquinho. Não funciona normal. Ó, barulhos novos, muito bom. Você pode ver, não dá pra entender quase nada essa câmera. Mas é a mesma coisa que seu olho, você não entende quase nada também. Vai. Agora a gente tá parado em qual letra? Até tinha me esquecido. A letra... Tinha K, né? Agora L é tipo um Pong invertido, que você controla as duas partes. Você pode ver, eu controlo as duas partes ali em cima. Aí eu bato aqui e ele vai ficar quicando dos dois lados e o objeto fica no meio. E aí isso tudo explode também, tudo explode. Muito bom. Vamos lá de novo, já perder a paciência só. Aqui de novo Pong, aí nós temos esse que é um Pong que você tem que tacar a bolinha no meio. Tetris, eu pulei todos os jogos, deixa eu voltar. Não é esse. Esse aqui, eu não entendi o que tem que fazer nesse jogo, vamos ver o que faz. Então eu controlo só uma das peças. Só uma dos tracinhos aqui. Eu tenho que jogar pra não bater no tracinho e entrar no buraco. Muito bom, uma premissa muito bom do jogo, ó. Passou no buraco, entrou no buraco, ó. E é só isso que você faz, é a sua vida inteira. Tipo um trabalho de meio período. Aí Tetris, você conhece? Com essa música que vai ficar pra sempre na sua cabeça. Mentira, dura 10 segundos. Aí você aperta e desce as pecinhas. Tudo faz barulho de tiro. É impossível perder Tetris. Só você jogar todas as peças em cima do outro, você ganha.
Ó, ganhei. Speedrun. Vamos colocar no livro dos records. Aí a partir do N, você tem aí as 500 mil formas de jogar, ó. Aí tem a mesma coisa, só que com O. A diferença aqui é que todas as peças são iguais, tá vendo? Não é isso. A diferença é que você... Não sei qual é a diferença, é a mesma coisa. Mesma coisa, tudo a mesma coisa. Mas é uma coisa que eu não entendi, como que eu tiro o som? O botão de tirar o som, ele trava a tela. Tá vendo? Olha que bom. A tela... Ah, não. Ele tirou o som. Funciona. Mais uma vez a caixa estava certa. Só tem uma coisa que eu queria testar agora. Realmente, será que Deus é fiel? Isso a gente vai ter que deixar para outro vídeo para testar. Vamos ver se cada jogo tem 16 níveis e 16 velocidades. Aparentemente não. Aparentemente nós temos 99 níveis. Que eu acho que deve ser a velocidade. Vamos ver. Opa, apertei o reset. Vamos colocar aqui no 99 esse de corrida. Vamos ver se é muito devagar. Rápido. Não é a mesma coisa que o outro. Qual a diferença de 99? Vamos... Deixa eu botar... Esse botão é speed ou é o sound? Eu não sei. Esse é o pause. Basicamente isso aqui é um pedaço de plástico. Então continuando, como vocês podem ver. Esse console é um console muito bom. Indico ele para qualquer pessoa que tenha problemas de audição. Vai conseguir ouvir perfeitamente os sons do jogo. Qualquer pessoa que gosta de explosões, porque só tem explosões, todos os jogos têm explosões. E também para as pessoas que gostam da Europa, que isso aqui representa muito bem a cultura da Europa. Todas as coisas que foram representadas nos jogos são partes da cultura da Europa. Como você pode ver, na Europa eles têm carros de corrida, sapos atropelados, tanques de guerra e cobras. Tudo isso tem na Europa. Você pode ver também que esse console também é recomendado para você que tem um bolso bem grande. Se tiver aquele bolso que fala, nossa, eu coloquei meu Samsung Galaxy J99 Plus com a capinha e ainda meu bolso está meio vazio. Acho que eu quero colocar mais uma coisa. Pode colocar isso. Não, você também pode colocar dentro da sua cueca para fingir que está tendo uma ereção bem grande e volumosa, é uma boa opção. E eu só achei estranho que isso custou R$18, sendo que ele tem muitos bugs. Você pode ver, ele começou a gritar quando eu virei pro lado naquele jogo. E pelo menos as imagens não mentem, como você pode ver, realmente tem mais de 50 modos de jogo, modos de bugar, na verdade, né? E eu gostei muito da caixa. A caixa me levou a comprar. Você pode ver, ela tá intacta. Do tempo não teve nenhuma avaria nela, ó. Limpinha, intacta. Ó, vamos desfocar o preço aqui. E eu vou terminar esse vídeo com uma pergunta filosófica para você. O que veio antes? O Eurogamer ou a corrupção no Brasil? Essa fica para você responder aí nos comentários. Muito importante a sua opinião. E eu vou deixar isso aqui. E eu vou jogar em um lugar muito bom. Olha, uma janela. Tchau.